tempo, Senhor. Tu és santo nesse lugar. Esses são os dias em que nós estamos te adorando, Senhor. Talvez filhos e filhas te adorando como nunca te adoraram antes, Pai. Em nome de Jesus, nós bendizemos o teu nome. Aleluia, te damos honra, glória, Senhor. Aleluia, paz do Senhor, irmão. Você que está nos assistindo agora pelas nossas plataformas, nós queremos dizer que é uma grande responsabilidade, um grande prazer nós estarmos aqui. E como diz a tua palavra, como diz a palavra do Senhor, Ezequiel 37, diz que somente pela palavra de Deus, um lugar onde estava, que não tinha vida, experimentou algo sobrenatural, algo extraordinário. Eu sei que muitas vezes quando nós nos deparamos, quando o povo de Deus se depara com algumas coisas desconhecidas, é exatamente nesse momento que nós experimentamos o sobrenatural de Deus, algo poderoso, como Ezequiel também experimentou. Sem saber o que estava acontecendo, Deus perguntou para ele: pode, Ezequiel, desse lugar ter vida novamente? E Ezequiel falou: olha, Senhor, tu sabes. Então Deus deu um segredo para nós. Eu quero começar aqui. Deus falou para Ezequiel: então libere a minha palavra, profetiza a minha palavra. Então eu creio, segundo Ezequiel 37, segundo Efésios capítulo 5, que a palavra de Deus, ela não somente dá vida, como ela está lavando a sua igreja nesses dias. Eu creio, e a minha oração é que nessa noite, aonde essa palavra entrar essa noite, a palavra que vai ser ministrada nesse lugar, ela vai entrar na sua casa, ela vai entrar na sua família, aí hoje, e o medo ele vai embora. Amém. Você vai ser encorajado pela palavra de Deus, pessoas vão ser curadas essa noite, em nome de Jesus. Pastor, é possível isso? Nós não estamos no templo juntos? Irmão, nós não precisamos estar fisicamente juntos para estarmos em Cristo juntos. Nós estamos em Cristo. Deus está preparando algo extraordinário para mim e para você, em nome de Jesus. E eu quero ler uma palavra de Deus, algo que vai encorajar você e a sua família essa noite. 1 João capítulo 4, versículo 18, diz assim. Você pode acompanhar comigo aí, da sua casa. 1 João capítulo 4, versículo 18. No amor não há medo, antes o perfeito amor lança fora o medo, porque o medo tem consigo a pena, e o que teme, o que tem medo, não é perfeito no amor. Nós o amamos porque ele nos amou primeiro. Se nós podemos hoje experimentar algo no meio dessa situação ou de tantas outras que você também pode ter já experimentado ou ainda vai experimentar, nós podemos desfrutar de algo sobrenatural, justamente porque Deus amou eu e você primeiro. Eu quero falar para você que está nos assistindo, Deus te ama de forma sobrenatural, e isso não depende daquilo que você faz, não depende daquilo que você já fez. Deus ama eu e você porque ele é amor, diz a palavra de Deus. Nesse mesmo capítulo diz a palavra que Deus é amor. Então eu creio que um dos exercícios que nós podemos fazer nesses dias: pastor, eu estou sentindo medo, pastor, eu estou em pânico. Quantas pessoas podem estar à beira de uma depressão nesses dias, sentindo ameaçados, negócios ameaçados, famílias ameaçadas, reservas ameaçadas, enfim, muitas coisas estão sendo abaladas, como a palavra já dizia que seria abalado. Tudo que pode ser abalado, seria abalado um dia, e muitas delas estão sendo hoje. Mas eu quero falar para você, tem um exercício que nós podemos fazer nesses dias. Se você está aí na sua casa e você está sendo ameaçado por medo, eu quero falar, tem uma luta, tem uma guerra que somente Deus pode nos dar vitória. Só Jesus pode nos dar vitória. E tem um versículo nesse capítulo que eu acho tremendo, que diz, 1 João capítulo 4 ainda, versículo 12. 11 e 12, vamos ler. Amados, se Deus assim nos amou, ele nos amou primeiro, nós lemos, também nós devemos amar uns aos outros, do mesmo padrão de Deus. O padrão do amor do Pai é Jesus Cristo. Esse é o padrão do amor. Agora preste atenção no versículo 12, diz assim, ninguém, jamais, você pode falar aí na sua casa, jamais, nunca, ninguém jamais viu a Deus. Porque Deus escolheu se manifestar na pessoa do seu filho.
se nós amamos uns aos outros, Deus está em nós, e em nós é perfeito o seu amor. Deixa eu falar um pouco sobre isso agora. Se você está na sua casa, se você está com seus filhos, se você está com a sua família, se você, independente aonde você está agora, nesse mundo, em que país você está, independe. Agora o lugar aonde você está aí, se tem uma pessoa a mais aí com você, você tem a oportunidade de experimentar algo sobrenatural, o melhor remédio de todos, o antídoto para o medo. Porque diz a palavra que se nós nos amamos uns aos outros, então comece a amar a pessoa que está próxima de você. Faça-se o próximo perto dela. Seja o canal de Deus. Se você tem medo, a palavra de Deus diz que o medo não sai com dinheiro. O medo não sai com estratégias humanas. O medo não sai com estatísticas quando elas melhoram. Não adianta esperar amanhã o jornal dar uma boa notícia que o medo não sai. O medo só sai através do amor de Deus. Então eu quero dar um conselho para você. Escolha amar quem está próximo de você. Ame com o amor de Cristo. Ame com amor sacrificial. O amor que só acontece, só flui com a palavra da cruz, com Jesus. E se você amar dessa forma, você vai experimentar que o amor, que o medo, o pânico vai começar indo embora. Porque quando nós amamos, eu quero lembrar um texto com vocês de 1 Coríntios capítulo 13, também fala sobre amor. Há uma presença de Deus muito especial nesse lugar, que eu creio que vai alcançar você aí também, em nome de Jesus. Hoje é o dia, irmão, hoje é uma noite que você vai dormir, você vai colocar sua cabeça no travesseiro e você vai dormir em paz, em nome de Jesus. Pastor, mas como nós podemos ter paz no meio da guerra? O nosso Deus, o nosso Senhor, Ele é a paz. Ele guerreia as nossas guerras em nome de Jesus. Paz não é ausência de lutas. Paz é uma firme confiança que você pode ter no Senhor Jesus, independente das circunstâncias. 1 Coríntios capítulo 13, versículo 8, diz assim: o amor nunca falha. Quero ler só essa primeira parte do versículo 8. O amor nunca falha. Antes, ele dá outras características, que ele tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Versículo 9 agora diz assim: porque em parte conhecemos e em parte profetizamos, mas quando vier o que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, discorria como menino, mas logo que cheguei a ser homem, acabei com as coisas de menino. Porque agora vemos por um espelho e enigma, vimos em parte somente, mas então, quando o perfeito vier, quando aquilo que é perfeito chegar, nós então veremos Ele como pastor, nós veremos Ele face a face, aquele que é aperfeiçoado, cujo amor é aperfeiçoado quando nós nos amamos. Quando Ele vier, nós veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Você é conhecido dele. Agora o versículo 13. Agora, pois, permanece. Agora quando, pastor? Quando você deixa de ser menino. Quando você se torna homem, que eu creio que é uma das coisas que Deus está promovendo, abrindo uma janela de oportunidade para a igreja nesses dias. Para todos que estão em Cristo, ou que estão conhecendo a Cristo nesses dias, não somente possam desfrutar de um novo nascimento, mas possam crescer em Cristo, crescer em confiança, crescer em paz, crescer na alegria do Senhor, em nome de Jesus. Imagina você poder se alegrar com a sua família, mesmo que esteja acontecendo ameaças, mesmo da ameaça de um vírus, você pode estar se alegrando com a sua família. Hoje eu vi, né, uma foto de um pastor jogando, brincando com seus filhos à mesa. Isso é desfrutar de Deus, de algo sobrenatural. É como Cristo que dormia no meio de uma tempestade, na cabeceira de um barco, na polpa de um barco, enquanto todos estavam com medo. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança, o amor. Agora quando? Quando nós crescemos em Cristo, quando nós amadurecemos em Cristo. Mas o amor destas três, ele é o maior. Eu quero lembrar para você, para fechar esse breve momento de reflexão sobre o medo,
Eu quero lembrar de uma história, 1 Samuel, capítulo 17. 1 Samuel, capítulo 17, conta a história de um pânico que Israel sofreu. Assim como nos nossos dias, assim como eu estou sendo ameaçado, o medo também está batendo na minha porta, na porta do meu apartamento, está tentando ameaçar a minha família, as minhas filhas, todas as pessoas ligadas a mim. Eu tenho visto, estão passando a mesma coisa. Temos atendido pastores durante os dias, irmãos durante o dia todo, que estão sendo ameaçados com a mesma coisa, o mesmo vírus, o mesmo medo. Mas em 1 Samuel 17 diz que um homem chamado, um gigante chamado Golias, ele se apresentava diante do exército de Saul, diante do exército de Israel, afrontando Israel todos os dias. E diz a palavra, se você ler, eu não vou ler para ganhar tempo, mas se você abrir em 1 Samuel 17, você vai ver uma coisa que diz assim: e todo Israel fugia da sua presença. Fugia da sua presença. Mas quando chegou um jovem chamado Davi, que estava escondido até ali, estava no lugar secreto até ali, e ele chega no arraial de Israel e percebe aquele pânico, percebe o medo, enquanto a palavra de Deus diz que os olhos de todo o exército conseguiram enxergar uma coisa: um gigante ameaçando o exército de Israel. Davi, um jovem escondido por Deus, Deus sabe como esconder você. Eu falava com um jovem que eu tenho discipulado esses dias, eu falei, Deus está nos escondendo esses dias. Deus está promovendo algo. Pode haver um caos, mas Deus trabalha em todo o tempo. Paulo fala em Filipenses que Deus é fiel para completar a boa obra que Ele começou em mim e em você. É na igreja que Deus está fazendo uma obra. É no homem. E diz a palavra de Deus em 1 Samuel 17 que enquanto o exército identificava ameaça contra Israel, esse jovenzinho chegou, está lá escrito, você pode ver na sua casa, ele identificou, ele enxergou, é como se Davi estivesse olhando para um outro lugar, Davi estivesse usando outro óculos, outra visão, como se Davi estivesse enxergando além daquele exército. E Davi falou assim: quem é esse incircunciso que afronta o Deus dos exércitos? Que afronta os exércitos do Deus vivo. Davi não identificou uma afronta simplesmente a Israel. Davi identificou uma afronta ao Deus vivo, ao Deus que ele se relacionava, àquele que é perfeito. E isso fez um jovem encarar um gigante e vencer um só. Um só. Isso é o poder que pode fazer o que nós lemos em 1 João capítulo 4 e 1 Coríntios capítulo 13. Há um outro salmo também que eu gosto, um salmo 121 diz: para onde eu vou levar meus olhos? Elevarei meus olhos para os montes? Da onde vem o meu socorro? Se você sabe da história de Israel, por muito tempo Israel traiu, se prostituiu diante de outros deuses e confiava nos altos, nos lugares altos, ele se prostituía nesses lugares também. E quando o salmista fala isso, eleva os meus olhos para os montes, aonde vai vir o meu socorro? E ele diz: o meu socorro vem do Senhor dos exércitos. Não há outro lugar aonde nós podemos confiar. Há vários tipos de batalha, eu quero falar para você, mas as batalhas que nós estamos vivendo nesses dias, a batalha contra um vírus que nós não conhecíamos, a batalha contra o medo, o pânico, a batalha contra a depressão, contra tantos tipos de ameaça, essas batalhas, essas guerras, elas só podem ser vencidas com o Senhor dos Exércitos. Então, se você está na sua casa, se você quer ver o poder de Deus, o sobrenatural de Deus, eu quero falar algo para você. Comece hoje amando. Comece hoje sendo próximo daquele que está mais próximo de você. E o amor de Deus, ele vai ser aperfeiçoado exatamente ali. E você vai sentir algo sobrenatural, que o amor não falha. O amor, ele tudo suporta, ele tudo sofre. E também que o amor lança fora isso que tem tentado destruir eu e você por dentro. Eu quero orar com você agora em nome de Jesus, justamente para isso,
porque eu sei o quanto isso é terrível. Eu quero que você ore com a sua família, onde você está agora, em nome de Jesus. Existe uma batalha? Existe. Mas por favor, o Deus dos exércitos, Ele está acima do que os nossos olhos podem ver. O Deus dos exércitos está acima de qualquer lugar que pode oferecer socorro para mim e para você. Essa batalha você pode vencer dentro da sua casa, agora, exatamente agora, em nome de Jesus. Se você pode orar com a sua família, ora agora comigo em nome de Jesus. O amor de Deus, Ele pode lançar fora isso que pode estar ameaçando você essa noite em nome de Jesus. Senhor, nós oramos agora. Eu oro com essa família, Senhor. Eu oro com esse homem, com essa mulher que está em desespero essa noite, Senhor. Deus, tantos pensamentos passaram por essa mente somente nesse dia, Senhor. Pensamentos que fluem, Senhor, de noticiários. Pensamentos que fluem, ó Pai, das redes sociais. Pensamentos que fluem de diversos lugares, Senhor. Nossa mente está, Senhor, bombardeada nesses dias. Mas eu quero orar, Senhor, com os Teus filhos agora, que eles possam ser tocados por Ti, Deus do amor, Deus que é o perfeito amor, Deus que disse que nos amou primeiro, que deu a arrancada, que deu o primeiro passo, que abriu a picada para nós, que abriu as possibilidades para nós. As possibilidades espirituais, as possibilidades sobrenaturais, foi Tu que abriste, Senhor, para nós, em nome de Jesus, através do Teu Filho Jesus, na cruz do Calvário. Então, Deus, nós queremos amar, simplesmente amar, em nome de Jesus, para que nós possamos ver o Teu amor ser aperfeiçoado nesses dias, e o medo ser colocado fora, Senhor, fora dessa casa, fora dessa família, em nome de Jesus, para a Tua honra e para a Tua glória. Deus, se há um gigante ameaçando a nossa nação, ameaçando as nações, ó Deus, nós temos olhado além disso, Senhor, porque é um gigante que tem, Senhor, afrontado o Deus dos exércitos, o Deus Todo-Poderoso, a qual nós confiamos em Ti e clamamos nesse nome, e que haja salvação em cada lar que está nos assistindo essa noite, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Você que nunca clamou, você que nunca clamou, eu quero pedir para você clamar hoje, no nome desse Senhor, em nome de Jesus, em nome de Jesus.